A receitinha de hoje vai ser de uma laranjinha gourmet, fácil, econômico e rápido. Então vamos para a receita, mas antes de começar a receita, dá aquele joinha e compartilha esse vídeo com seus amigos. Você vai precisar de 500 ml de leite, né? Aqui já tá o leite, né? E 12 colheres de sopa de açúcar. Já coloquei aqui, já adocei, ok? E uma caixinha de gelatina, ok? Lembrando que o sabor fica ao critério de cada um de vocês. E 500 ml de água quente, já tá aqui fervido. Agora eu vou colocar a água aqui no liquidificador, né? Com a gelatina. Vou bater até dissolver. E depois vou colocar o leite. Ok? Eu vou colocar a água aqui no liquidificador e depois eu volto. Vou colocar aqui um pacotinho de gelatina. Eu tô usando o céu azul, né? Tutti frutti. Vou bater, depois eu volto mostrando para vocês. Agora eu vou colocar 500 ml de leite e vou bater novamente. Já bati já a misturinha, né? A gelatina e o leite. Olha como que ficou, pessoal. Bem cremoso, olha. Agora, se vocês quiserem tirar essa espuma daqui, fica ao critério de vocês. Mas eu vou deixar sentar, descansar um pouquinho aqui, né? Para sentar essa espuma, certo? Depois eu volto mostrando para vocês, né? As laranjinhas, né? Já colocada no saquinho de laranjinha, né? Então vamos. Depois eu volto. Oi, voltei com as laranjinhas já pronta. Olha que delícia ficou essas laranjinhas. Ela é céu azul de tutti-frutti, ok, pessoal? Então, esse foi o vídeo de hoje dessa laranjinha gourmet, fácil, rápida e econômica. Se gostou, dá aquele joinha e compartilha esse vídeo com os seus amigos. Agora, vou colocar as laranjinhas para congelar e só amanhã que vai ficar pronta. Fui e até a próxima receita.